You're professional. Yes. How many times did you do that? O trabalho de Brumadinho. A Nirueta Vodabe Brumadinho. Que horas após a tragédia. Recebi um telefonema do primeiro-ministro Benjamin Netanyahu. Anikibalti telefonei Rosh Hamemshala Benjamin Netanyahu. Oferecendo. Oitia. A ajuda. Eta Ezra. Na busca dos desaparecidos. Behipus Lehara Nedarim. Agradeci. Aceitei. E imediatamente os senhores foram para lá. O trabalho de vocês foi muito semelhante daquele, humildemente, prestado por mim no passado. Confortar os familiares ao encontrar um ente que havia perdido a vida. O trabalho dos senhores foi excepcional. Fez com que nossos laços de amizade, de há muito, se fortalecessem. Nós, brasileiros, nunca esqueceremos o apoio humanitário por parte de todos vocês.